Olá, gente, tudo bem? Hoje a gente vai falar sobre um assunto importante. É interessante que eu estou gravando esse vídeo agora no dia 5, e ontem foi comemorado a independência das 13 colônias inglesas nas Américas. Independência das 13 colônias, como a gente chama, não gosto muito de chamar esse fato de Revolução Americana, porque eu acho que não foi realmente uma revolução. Lá no final a gente vai comentar um pouquinho sobre isso. Então, a independência das 13 colônias tem uma característica muito importante. Para a gente começar a trabalhar com isso, a gente tem que relembrar as características da colonização inglesa nas Américas. Já falamos sobre isso em outro momento, mas vamos relembrar aqui e vamos entender como se desenvolveu esse processo e todas essas ideias. Vamos lá? E vamos trabalhar com essas características e com esses pontos. Essa imagem é uma imagem clássica da primeira bandeira norte-americana, né? Ainda com as 13 colônias, né, os 13 estados, cada uma das listras representa uma das 13 colônias, e hoje, ali onde tem as estrelas, a gente tem os 50 estados americanos, a essa época, simplesmente os 13. Vamos trabalhar com isso e entender como vai se desenvolver esse ponto. A gente não pode esquecer que a história norte-americana começa a se desenvolver a partir de 1620. Na verdade, um pouco antes, né? Não podemos esquecer que em 1608 foi fundada a primeira grande colônia inglesa nas Américas. Era uma colônia chamada de Colônia da Virgínia e era uma colônia de caráter exploratório. Na verdade, muito mais do que isso. Era simplesmente um entreposto desenvolvido para a passagem de piratas que vinham às Américas para saquear navios, galeões, espanhóis. Então, a primeira colônia inglesa nas Américas foi uma colônia tipicamente de exploração, uma colônia como um ponto de parada, uma colônia simplesmente para o desenvolvimento desses piratas. Em 1620, tudo começa a mudar. Na verdade, diversos ingleses começam a deixar o seu país. Existiam algumas características. E quem sabe a condição maior desses caras saírem das Américas, da Inglaterra, para vir para as Américas, tinha a questão muito ligada às estruturas religiosas. A gente sabe, já estudou isso anteriormente, que a Inglaterra passou por vários conflitos religiosos entre anglicanos, entre católicos e principalmente puritanos, que sempre sofreram muito no século XVII, pelo menos em seu início, até a chegada de Cromwell ao poder, mas na verdade sofreram muito sendo duramente perseguidos. Quem eram esses puritanos? Eram basicamente os calvinistas ingleses. E na verdade, sendo perseguidos nas Américas, na Inglaterra, eles vão acabar fugindo da região e vindo para essa que eles chamavam de Terra Prometida. Esses puritanos passaram a ser chamados de peregrinos, era como eles passaram a ser chamados a partir desse momento, e vieram para as Américas em algumas embarcações. Duas embarcações foram muito famosas. Uma se chamava Speedwell, que acabou afundando ainda na saída da Europa, e a outra se chamava Mayflower, quem sabe uma das estruturas mais importantes e mais marcantes. Esses caras vinham para as Américas e o objetivo deles era se aproximar da colônia da Virgínia, que já era uma colônia conhecida pelos ingleses nesse momento. Acabaram errando um pouco o caminho, essa é a lenda norte-americana, e acabaram indo para um local mais ao norte, onde, depois de terem tido contato com uma tribo muito violenta, acabaram indo mais para o norte ainda, encontrando uma tribo que o cacique se chamava Massachusetts. E a partir desse ponto, passávamos a ter uma boa relação entre peregrinos e nativos americanos. Com essa relação com o cacique Massachusetts, foi fundada o segundo núcleo, e aí o primeiro de povoamento dentro desse movimento. Chamava-se a colônia de Plymouth, que mais tarde vai ser desenvolvida como a ideia de New England, a Nova Inglaterra, dentro dessa situação. Um ano depois do contato entre esses peregrinos e os nativos, foi comemorado um dia de alegria, um dia de desenvolvimento. E esse dia ficou conhecido como o Thanksgiving Day, o dia de ação de graças, o dia de aceitação. Os peregrinos trouxeram os produtos que eles traziam, basicamente os animais, galinhas e perus, e os nativos os produtos cultivados na terra, basicamente milho e batata. Formaram assim uma grande festa e quem sabe, se não me engano, no terceiro na terceira quinta-feira de novembro é comemorada essa data tão importante e quem sabe a data de formação dos Estados Unidos. Inclusive, esses peregrinos e a história norte-americana foi construída. Eles deixam de lado completamente a história que vinha anteriormente da colônia da Virgínia e chamam a colônia de Plymouth como a primeira grande colônia norte-americana, desenvolvendo assim
uma colônia de povoamento, uma colônia de integração, uma colônia que dizia basicamente que se você tiver algum problema em qualquer lugar, venha para cá, porque aqui você vai ser bem recebido. Esse é o início do processo de colonização, que lógico que a gente tem que trabalhar e tem que entender claramente que quem vinha para cá, é lógico que era quem estava sendo perseguido religiosamente, politicamente, porque para pensar, se o seu país tem uma religião oficial e você não aceita essa religião, você tem três opções. Opção número um, é lutar, e quem sabe lutar até a morte para manter a sua religião. Opção número dois, se converter à religião oficial e abandonar a sua ideia e a sua cultura. Opção número três, fugir e tentar uma vida melhor em outro local onde você possa manter a sua religião. Esses peregrinos fizeram. O número três, fugiram e acabaram vindo para essa localidade. Fundaram ali a primeira colônia. E o que é importante? Existia, falamos sobre a Revolução Industrial, e existia uma característica importante também nesse momento. Graças ao cercamento dos campos, que ocorria desde o século XVI, muita gente perdeu o seu emprego. E quem não conseguia emprego nem nos campos, e muito menos nas cidades, já que a gente sabe que as cidades estavam completamente abarrotadas nesse momento, acabava tentando uma vida melhor nessa região, nessa localidade, que poderia ser a solução para os seus problemas. Então, no século XV e XVI, vivemos um período de guerras, disputas dinásticas e conflitos religiosos. No século XVII, a conclusão do projeto colonial com as terras do além-mar. Ou seja, a Inglaterra começa a desenvolver as suas colônias. E o que num primeiro momento era simplesmente a colônia da Virgínia, uma colônia de exploração, e a colônia de Plymouth, uma colônia de povoamento, essas duas colônias vão dar origem a outras 11 colônias, dando origem ao que chamamos de as 13 colônias nesse momento. A Inglaterra precisava disso, porque na verdade a Inglaterra tinha uma população grandiosa, graças a todo o processo do êxodo rural, né? Existia um desenvolvimento industrial na Inglaterra, o surgimento dessa classe poderosíssima, que era a gentry, que habitava os campos, e a expulsão dos camponeses de suas terras, mandando esses caras para cá. Existia um terceiro grupo que vinha para as Américas. Além dos perseguidos religiosos e dos expulsos dos campos que não conseguiam emprego nas cidades devido a toda essa situação, ainda existiam os presos. Quem cometesse um crime, que fosse um crime de larga escala, com larga pena, era mandado para as Américas, porque daqui ele iria se virar, iria trabalhar aqui para o Estado até que sua pena fosse cumprida. Então, na verdade, a gente vai ver que quem vem para cá, num primeiro momento, para essas colônias que vão ser principalmente as colônias de povoamento, perseguidos religiosos, expulsos dos campos e presos. Ou seja, era a ralé, era o resto, era a galera que a Inglaterra não queria na Inglaterra. Era o refugo, eram os marginalizados nesse momento. Vão sendo formados assim as 13 colônias, que rapidamente vão se dividir em colônias do norte e colônias do sul, gerando assim as diferenças clássicas entre esses dois movimentos. Foi um movimento de colonização bem distinto do que aconteceu na América Espanhola e na América Portuguesa. Minto. Existiu uma divisão tão grande que essas colônias aqui vão ser as colônias do sul, que basicamente vão seguir uma estrutura da América Espanhola e da América Portuguesa. Mas as colônias do norte, que vão ter um crescimento impressionante, extremamente interessante, vão viver núcleos formados por uma forte autonomia, com uma população completamente diferente. Como assim? Olha aqui para a gente fechar, gente, a motivação para esse processo: buscar novas riquezas e novos mercados. Na verdade, quem vinha principalmente para essas colônias, vamos trabalhar com as colônias do norte, eram estruturas que vinham por problemas político-religiosos, os calvinistas, que eram chamados de puritanos, que tentaram fugir da perseguição da monarquia inglesa. Né? As questões sociais, o êxodo rural e o desemprego, tanto por não conseguir mais emprego nem nos campos nem nas cidades, e as questões econômicas. Existe uma possibilidade aqui. Eu poderia ter um enriquecimento, um desenvolvimento cada vez maior. Muita gente vai vir para cá e vão formar o que a gente chama inicialmente de colônias do norte. Essas colônias do norte, que basicamente vão ser oito colônias, a gente chama de colônias do centro, colônias do norte, né? Que no total vão ser oito colônias, as principais: Massachusetts, Connecticut, Rhode Island e New Hampshire. Então, na verdade, essas colônias eram colônias que tinham uma propriedade rural importante, mas vão ter até um desenvolvimento de um projeto industrial. Isso é bem interessante. Mas o que é fundamental, o trabalho nessa localidade sempre vai ser um trabalho familiar e livre.
não vai existir escravidão nesse movimento do norte, porque o objetivo era construir um mercado interno. O excedente de produção vai ser destinado a mercados locais e regionais. Então, na verdade, eles vão produzir. É lógico que nesse momento eles vão ter a necessidade de exportação, e aí a gente vai ver daqui a pouco o que a gente chama de comércio triangular. A gente vai ver um desenvolvimento de uma indústria, até porque eles eram calvinistas, então eram burgueses, então desenvolveram esse ponto, além de terem uma mão de obra barata, já que todo trabalhador era livre e grande parte dos trabalhadores que não conseguiam emprego nas cidades vinham para cá. Tem matéria-prima, tem mão de obra, tem mercado consumidor. O desenvolvimento vai ser extremamente interessante nas colônias do norte. Mas eles vão, para ter um crescimento interessante nessas colônias do norte, desenvolver isso aí, que era chamado de comércio triangular. As regiões das colônias do norte vão comprar por um preço baixo o açúcar e o melaço, né? O açúcar já pronto e o melaço ainda produzido nas Antilhas. As Antilhas são as ilhas da América Central. Vão fazer o quê com esse melaço? Vão o quê? Vão comprar, desenvolvendo e vendendo produtos manufaturados de uma sobra dos seus alimentos. Vão produzir rum nas suas indústrias, uma bebida importante e fundamental aqui. Mandar para a África e trocar esse rum por escravos negros africanos. Assim como a cachaça foi trocada, o rum era trocado por esses caras. Eles pegavam os escravos e revendiam nas Antilhas, no norte da América do Sul, nas colônias do sul das Américas, da América Inglesa, e geravam um lucro imenso. Era isso aqui, ó. Esse comércio triangular que foi extremamente lucrativo para as colônias do norte. Envolvia as colônias do norte, as Antilhas e a África. As colônias do norte vendiam produtos manufaturados, alimentos e óleos de baleia para as Antilhas e também vendiam o rum para a África. As Antilhas vendiam o melaço e o ouro para as colônias do norte e a África vendia escravos para as Antilhas e também para as colônias do sul. Era essa ideia que gerava um lucro estratosférico. Perdão. Para as colônias do norte. O crescimento e o desenvolvimento era extremamente interessante. Em contrapartida, isso era completamente diferente do que existia nas cinco colônias do sul, que na verdade, por um clima bem diferente do clima que existia na Europa, o que vai existir ali é uma estruturação muito similar ao que chamamos de plantation. Então, na verdade, vai existir a monocultura em grandes latifúndios. Voltado para o mercado externo, leia-se Inglaterra, um dos principais produtos nesse momento vai ser o algodão. Lembrem-se da Revolução Industrial, né? Que o algodão colonial foi fundamental nesse momento, e a mão de obra negra escrava africana. Escravos africanos que vinham por parte da Inglaterra, que ganhava muito dinheiro nesse momento com essa estrutura, e também pelo comércio triangular, que gerava escravos para essa região. As colônias do Sul vão buscar uma similaridade, um processo muito parecido com a colonização portuguesa e espanhola. Aqui a gente tem um quadro clássico que diferencia essas estruturas. As colônias do Norte eram classicamente colônias de povoamento. Trabalhavam com pequenas e médias propriedades privadas, uma agricultura e uma produção de subsistência, um trabalho sempre livre e assalariado, uma industrialização voltada para um desenvolvimento de altas tarifas alfandegárias, mas uma industrialização principalmente de tecidos, rum, produtos que eles mandavam para a África, para as Américas, as Antilhas, né, e até mesmo para a Europa. Então, o desenvolvimento aqui ainda existia uma indústria naval, porque era necessário essas embarcações. O projeto de desenvolvimento do norte é tão fundamental que ele ficou conhecido como a negligência salutar. O que significa negligência salutar? Negligenciar algo é deixar algo de lado. O que significa isso? É o quê? É abandonar a região. Só que esse abandono era saudável, gerava aos colonos uma estrutura muito interessante. Era saudável como? Na verdade, eles podiam ter o seu autogoverno, a sua liberdade. E era saudável para a Inglaterra também, que mandava o seu refúgio, expulsos dos campos, conflitos religiosos e presos para as Américas. Então, na verdade, essa proposta foi extremamente interessante nas oito colônias do Norte. Em compensação, as cinco colônias do Sul, como sabemos, viviam de acordo com uma colonização de exploração, baseada no latifúndio, o sistema de plantation, o trabalho escravo, uma estrutura agrícola favorável ao livre-cambismo, porque, na verdade, toda a produção era voltada para a Inglaterra nesse momento. Então, dentro dessa ótica, dentro dessa situação, os colonos do Sul, enquanto para o Norte vinham ingleses,
Às vezes, burgueses, às vezes expulsos dos campos, para o sul vinham grandes proprietários de terras e escravos nesse momento. Começamos aqui a moldar o que se dá pela história americana, né? Não vai ser nessa aula que vamos falar das questões claras e clássicas da Guerra de Secessão, né? Da construção do escravismo nos Estados Unidos, do preconceito que a gente conhece hoje, né? Leia-se todos os últimos históricos de George Floyd e toda a situação que existiu nos Estados Unidos. Mas ela começa a se desenvolver exatamente aqui. No Sul, era basicamente uma ideia de monopólio colonial, tá certo? Então, na verdade, essa estrutura de dominação colonial era fundamental. O Norte, não. Tanto que o Norte vai vivenciar essa ideia de um autogoverno. O que significa isso? Uma máquina política administrativa que pouco interessava a coroa inglesa. Para a Inglaterra era saudável porque estava mandando o seu lixo para cá. Só que, na verdade, nas Américas, nessas colônias do norte, o desenvolvimento e a autonomia política e o autogoverno vai ser extremamente interessante. Uma crescente participação política, um governador em cada colônia, o exercício da cidadania e o manejo da máquina político-administrativa. Ou seja, nas colônias do norte, a gente vai começar a ver o surgimento do que a gente vai chamar no futuro próximo de Estados Unidos da América. Como que vai surgir essa ideia? Para que a gente pertence à Inglaterra? Será que a gente pertence mesmo à Inglaterra? Será que a gente tem alguma relação com eles? E tudo funcionou muito bem no século XVII, mas no século XVIII algumas mudanças começaram a acontecer. E assim a gente vai ver o início do processo de independência das 13 colônias. O que que foi isso? É um movimento inspirado nos princípios iluministas que determinou o fim do domínio da Inglaterra sobre as chamadas 13 colônias. Quando que se desenvolve? A data fundamental é o 4 de julho de 1776. Os antecedentes para isso. Os Estados Unidos até, ou as 13 colônias até o século XVIII, tinham uma total autonomia em relação à Inglaterra. Acabamos de ver isso principalmente nas colônias do norte, que desenvolveram o povoamento, as manufaturas e um trabalho livre. As colônias do sul, nem tanto, mas elas vão se aproximar das colônias do norte. Já vamos falar sobre isso. Da onde vem a crise do sistema colonial na América Inglesa? Como que surge essa crise das 13 colônias? Começam a surgir determinadas medidas, determinadas ideias na Inglaterra em manter o controle sobre essa região. Por quê? Duas características. Uma, a Revolução Industrial. A Inglaterra passava pela Revolução Industrial e necessitava cada vez mais de mercado consumidor. Ela olhava para as Américas e percebia que nessas colônias do norte já existiam 3 milhões de pessoas completamente negligenciadas. Eram ingleses. Um comércio que poderia ser extremamente lucrativo para a Inglaterra. Só que a Inglaterra, até esse momento, durante mais de um século, negligenciou aquele grupo, abandonou aquele grupo, e eles tiveram um avanço político completamente diferente. A segunda característica é a Guerra dos 7 Anos. O que que foi isso? A Guerra dos 7 Anos foi uma guerra entre Inglaterra e França. Uma guerra que tinha uma motivação. Como a Inglaterra queria mais mercados, ela queria mais colônias. E essa guerra se deu na África, na Ásia e na América do Norte, principalmente entre colonos ingleses e colonos franceses. Vai existir guerra na África, vai existir guerra na Índia, né, que pertencia à França nesse momento, vai existir guerra na América do Norte. O que que vai acontecer dentro dessa situação? Os colonos ingleses, ou seja, a população que vivia aqui, que sempre foi livre, vai ser obrigada a lutar pela Inglaterra contra os colonos franceses. Eles não tinham grandes problemas contra os colonos franceses, mas eles vão ser obrigados a lutar por isso. Obrigados? Por que que eles vão fazer essa situação? A Guerra dos 7 Anos, entre 1754 e 1763, foi mundial, tendo batalhas na Europa, na África, na América e na Ásia. Os colonos americanos, e aí é um papel fundamental, né, vão participar disso porque eles queriam uma resposta, eles queriam algo maior. O que eles queriam? Até esse momento, de acordo com as estruturas coloniais que existiam aqui, as 13 colônias ficavam simplesmente no litoral. O que eles queriam nesse momento? Aqui existia uma cordilheira imensa chamada os Montes Apalaches. Eles queriam passar pelos Montes Apalaches. Só que os ingleses falavam assim: cara, vocês não podem passar, porque dos Montes Apalaches para lá é uma reserva indígena. Mas a nossa população cresce cada vez mais, falavam os colonos ingleses. A gente quer passar para lá. E a Inglaterra, o rei George, falava: não, vocês não podem passar para lá. Olha, então a gente vai participar dessa guerra. Quando a gente participar dessa guerra, a gente vai querer o quê? A gente vai querer algumas soluções. Como assim? A vitória foi da Inglaterra.
Os colonos ingleses americanos venceram os colonos franceses americanos. E assim os colonos ingleses exigiram algo mais. O que que eles exigiram nesse momento? Queremos passar pelos Montes Apalaches. Segundo ponto, nós queremos ter uma participação no parlamento. Quando vocês ingleses decidem fazer uma guerra, a gente é obrigado a participar. Beleza, vamos participar. Mas a gente quer algo mais. A gente quer participar, né? A gente quer saber por que a gente está participando dessa guerra. Porque na hora de uma guerra a gente é interessante. Quando não, a gente é completamente abandonado. Então queremos o quê? Queremos membros coloniais dentro do parlamento da Inglaterra. O rei George fala: calma aí, cara. Vocês estão malucos? Vocês são o quê? Vocês são refugo. Como que vocês. A gente é refugo até uma guerra, né? Beleza, então. Então, um colono vai participar desse movimento. Um colono vai vir ao parlamento inglês. Segundo ponto, vocês podem passar pelos Montes Apalaches. Só que agora tem uma outra situação. Mal sabiam os ingleses, os colonos, aonde estavam se metendo. Como assim? A Guerra dos Sete Anos foi uma guerra entre os colonos americanos do norte contra colonos franceses do Canadá. A disputa aqui era o controle do comércio de peles e pesca. É, quem já viu um filme chamado O Regresso, com Leonardo DiCaprio, sabe mais ou menos o que eu estou falando. A vitória foi da Inglaterra. E a vitória foi dos colonos americanos na Inglaterra. E assim, eles o quê? Eles tiveram todo esse processo e toda essa situação. Existiu um problema nessa guerra. Os gastos para a Inglaterra foram imensos. A Inglaterra gastou mais do que imaginava nesse momento. E agora existe um problema. Vale lembrar que a Inglaterra ainda queria, graças à sua revolução industrial, um aumento do mercado. Quando agora, graças à vitória na Guerra dos Sete Anos, existe o quê? Existem colonos participando do parlamento. Existe uma possibilidade de passar pelos Montes Apalaches. O rei da Inglaterra fala assim: olha, vocês até ontem tinham total liberdade. Agora vocês são ingleses. Participam do parlamento. E se vocês são ingleses, vocês têm que pagar alguns impostos. Não, mas a gente tem a nossa liberdade. Mas agora vocês são ingleses. Vocês não queriam participar do parlamento? Agora vocês são ingleses. Então, a partir do momento que vocês são ingleses, vocês têm que pagar determinados impostos nesse momento. Surgiram algumas restrições aos colonos. Existia agora uma imposição de um pacto, de um controle da metrópole sobre a colônia. Os colonos ingleses ficaram desesperados, do norte, né? Porque, na verdade, eles foram obrigados e receberam uma condição e uma conjunção de impostos que eles não estavam preparados. Olha como o primeiro grande imposto que surge, surge em 1764, um ano depois da Guerra dos Sete Anos. A Inglaterra precisava de dinheiro para pagar as dívidas pela guerra. A Inglaterra queria dominação sobre essa localidade. Os colonos se ferraram. Agora vocês são ingleses. Agora vocês pagam impostos. Quais eram esses impostos? Os interesses das colônias e o interesse da metrópole passou a ser completamente diferente. Surgiam leis, a lei do melaço já existia, né? Mas vai se transformar na lei do açúcar, vai surgir a lei do selo, e os ingleses, os americanos, perdão, falavam, vamos começar a chamar os colonos de americanos, tá? Chamavam de nenhuma taxação sem representação. E qual foi a resposta do rei da Inglaterra? Vocês têm representação agora. Não, a gente. Vocês têm representação agora. E a partir daí, essa era a ideia e essa era a imagem. Olha as leis que começam a surgir. Em 64, a primeira lei foi a lei do açúcar. A metrópole passou a monopolizar o comércio do açúcar e seus derivados. O que significava isso? Uma quebra do comércio triangular. Como assim? Vamos lembrar que o comércio triangular, eles compravam o açúcar das Antilhas por um preço muito baixo. Faziam toda aquela produção do rum, trocavam por escravos e revendiam esse escravo. Agora, todo o açúcar que chegava nas Américas teria que ser sobretaxado pelo Reino da Inglaterra. Então, chegou o açúcar a uma moeda de ouro, vai ter o quê? Vai receber uma sobretaxa e vai ter que pagar 10 moedas de ouro para o Reino da Inglaterra. Então, na verdade, a partir desse ponto, a Inglaterra começou a ter o controle sobre o açúcar. Isso quebrava o comércio triangular e mostrava quem estava mandando dentro dessa situação agora. A lei do açúcar gerou uma reação complicada nos colonos, que agora falavam: opa, peraí, que lei é essa? Não aceito essa lei. E se não aceitasse essa lei, existiam prisões, existiam castigos, existiam conflitos nesse momento. 1765.
Lei do selo. O que dizia a lei do selo? Os americanos estavam cada vez mais revoltados e os ingleses percebiam isso. O que eles fizeram? Uma taxação sobre qualquer produto impresso dentro da metrópole, dentro da colônia. O que significava isso? Qualquer baralho, jornal, revista, carta, qualquer coisa escrita nas Américas tinha que ter um selo da Inglaterra. Isso funcionava em duas características. Além do selo ser pago e não era barato, o que dava mais dinheiro à Inglaterra, a segunda característica era um ato de censura. Tudo que estivesse sendo escrito, que poderia ser até mesmo um objetivo de rebelião, seria o que seria analisado pelas tropas inglesas nesse momento. Se alguém pensasse em fazer alguma rebelião, teria que escrever alguma coisa. E a partir desse ponto, seria o que seria lido por um processo de censura. A situação era cada vez mais complicada e os ingleses começavam a perceber que uma guerra era cada vez mais possível. Em 67, emissário, como se fosse uma espécie de relações internacionais da Inglaterra aqui, chamado nas Américas, era um camarada chamado Townshend, ele cria um conjunto de leis que complementa a lei do selo e sobretaxa vários produtos produzidos pelos colonos. Sobretaxava produtos que chegavam até as Américas, como chá, como a tinta, fundamental para escrita, para pintura, para indústria têxtil que existia nas colônias do Norte. Sobretaxava pólvora, fundamental nesse momento para a produção de armas. Sobretaxava armas, fazia um conjunto de sobretaxas imenso. Os conflitos começaram a acontecer. E, na verdade, existia uma situação logo depois dos atos Townshend, que ficou conhecido como o Massacre de Boston. Foi um conflito entre civis americanos e tropas inglesas que acabaram matando alguns ingleses, perdão, alguns colonos, alguns americanos nesse momento. A relação entre Inglaterra e Américas era péssima nesse momento. A Inglaterra está ganhando dinheiro, mas ela está acabando com a liberdade local. E quem sabe, o ato mais emblemático e mais marcante ficou conhecido como o Tea Act, a Lei do Chá. Aumentou consideravelmente os impostos sobre a comercialização de chá. Com medo que outros produtos fossem taxados, colonos organizaram um movimento conhecido como Boston Tea Party. A festa do chá de Boston. Calma, vamos falar sobre isso. Olha aqui, gente, um processo que é bem interessante e bem marcante. Graças à Guerra dos 7 Anos, o parlamento inglês vai o quê? Vai acabar criando novas leis, que na verdade não vão beneficiar nem um pouco os colonos. Essas novas leis vão gerar uma reação e uma revolta impressionante nos colonos americanos, como está mostrado ali no número 3. A lei do selo e a lei do açúcar geraram uma revolta cada vez maior. Foi nesse momento que o parlamento inglês vai aprovar os atos Townshend, que aí dominava e criava uma taxação sobre vários produtos. A repercussão disso gerou o Massacre de Boston, algo que foi muito intenso e muito marcante. O parlamento inglês não liga para isso e logo depois decreta a Lei do Chá. A Lei do Chá tem como consequência ali o número 7, a Festa do Chá de Boston. Aí, a partir da Festa do Chá de Boston, gente, vai começar um conjunto de quase que gato e rato, um conjunto de conflitos bem intensos. Olha aqui, gente, só para vocês entenderem. A Lei do Chá gera uma revolta nos americanos que fizeram a festa do chá de Boston. A festa do chá de Boston gera uma revolta nos ingleses que fizeram as leis intoleráveis. As leis intoleráveis geram uma revolta nos americanos que fizeram o primeiro Congresso da Filadélfia. O primeiro Congresso da Filadélfia gera uma revolta nos ingleses, causando assim as guerras, como a Batalha de Lexington. A partir daí, as consequências disso, a gente já vai falar sobre isso. Vamos lá, que a gente está ainda aqui, na Lei do Chá. O que foi a Lei do Chá? Concedia o um monopólio à venda de chá às colônias da Companhia das Índias Ocidentais, Orientais, perdão. O que significava isso? Gente, para pensar. O chá era o produto mais consumido das Américas nesse momento. Não podemos esquecer que os americanos são ingleses e o chá é um produto fundamental para eles. O objetivo aqui da Inglaterra era diminuir o contrabando do produto. Então, na verdade, a ideia era o quê? A ideia era controlar a venda de chá nessa região. Só que quando você está controlando e tendo um monopólio, você começa a aumentar o preço. Isso gerou uma revolta impressionante nos colonos. E essa revolta, reagindo à lei do chá, os colonos realizaram a famosa Festa do Chá de Boston, nome pelo qual é conhecida a destruição em 1773
quando foi assinado esse documento, de 3 centenas de caixas de chá retirado de navios ingleses no Porto de Boston, por comerciantes disfarçados de índios. Eles se disfarçaram de índios, não funcionou muito bem, mas para dizer que era um ato que era um ato de revolta dos nativos americanos. Não deu muito certo. Os ingleses rapidamente souberam que eram o quê? Que eram os colonos americanos, que eram hoje americanos nesse momento e não os nativos. A partir desse ponto, o que acontece? Professor, por que que eles não roubaram o chá? Por que que eles destruíram o carregamento? Porque se eles roubam, primeiro que eles se analisavam que eles não eram ladrões. Segundo que se eles roubassem, o que que ia acontecer? Ia vir depois um carregamento maior com um valor mais alto. Então o objetivo era mostrar descontentamento. Era mostrar uma rebelião. Era mostrar a sua revolta. Só que isso tem como uma consequência algo muito grave. A consequência foram as leis intoleráveis. O nome designa o conjunto de leis promulgadas pelo parlamento inglês em 1784, em represália à revolta da festa do chá, com o objetivo de conter o clima de insubordinação. Gente, as leis intoleráveis basicamente foram a resposta à festa do chá de Boston. E a definição clara e clássica era o fim da negligência salutar. Era o fim da liberdade que os colonos tinham nesse momento. Dentre as principais características, fechamento do porto de Boston até os colonos pagarem o prejuízo. Vale lembrar que o porto de Boston gerava quase 60% de todo o lucro que existia nas colônias. Julgamento dos colonos rebelados. O impedimento de toda e qualquer manifestação pública contra a metrópole. Que todo julgamento de crimes cometidos em território americano fossem o que fossem feito por autoridades inglesas, que os colonos estavam obrigados a proporcionar alojamento e estada a soldados ingleses em suas propriedades. Era a lei do alojamento que surgia nesse momento. Se qualquer inglês chegasse às Américas, ele teria liberdade de entrar em qualquer casa e ter alimento e uma cama para dormir. Redução das colônias norte-americanas em favor da ampliação do território canadense. Então, na verdade, era o quê? Era um conjunto total de falta de liberdade dentro dessa situação. Os colonos ficaram revoltados e se juntaram na Filadélfia. Não podiam se juntar em Boston, a principal cidade, e se juntaram na Filadélfia. Lideranças de 12 das 13 colônias, o líder da colônia de Georgetown não foi, e lideranças das 12 das 13 colônias se juntaram e falaram: não queremos mais fazer parte da Inglaterra. Não temos mais por que ter essa relação. Mas a gente não tem condição de fazer a independência. Então vamos fazer o quê? Um boicote aos produtos ingleses. Na Filadélfia, em 1774, foi criada a ideia de boicotar os produtos ingleses. Não aceitar mais as tarifas e não aceitar mais os produtos ingleses. O rei não aceita isso. E a resposta do rei é que no ano seguinte começam as guerras. As guerras foram extremamente violentas. E quem sabe, uma das batalhas mais marcantes em 75 foi a Batalha de Lexington. Tropas britânicas foram capturar e destruir suprimentos estocados pela milícia em Massachusetts. O que é interessante. O exército de Massachusetts conseguiu se defender muito bem e conseguiram até vencer algumas tropas reais. Se alguém quiser ver algum filme que fala sobre isso, é um filme chamado O Patriota, com Mel Gibson. Fala exatamente sobre essas batalhas e sobre essas situações. Mas aí existe um problema. A pequena vitória em Lexington deu moral aos colonos americanos. Mas, na verdade, cada vez mais as colônias ainda eram muito divididas. Não existia uma unidade, apesar do primeiro Congresso da Filadélfia. Eles não tinham uma aliança. Cada colônia lutava individualmente. E para as tropas inglesas era fácil lutar contra um treziavos de um exército. E eles foram obtendo vitórias. E os colonos foram sofrendo derrotas, apesar de uma ou outra batalha com vitória, como Lexington e Concord. Mas, na verdade, faltava mais. O desenvolvimento ainda não estava pleno. E o que que vai acontecer? Depois da festa do chá de Boston, existiu o primeiro Congresso da Filadélfia em 74. Depois do primeiro Congresso da Filadélfia em 74, a Batalha de Lexington em 75. Mas no mesmo ano de 75, e aí no final do ano, já se preparando para 76, vai surgir o segundo Congresso da Filadélfia. Olha essa situação aqui, gente. Os congressos continentais da Filadélfia. O primeiro congresso definia o boicote ao comércio inglês, sem representação, não há taxação. Não queremos participar mais desse projeto inglês aqui. E em 76 vai surgir o segundo Congresso da Filadélfia. O segundo Congresso da Filadélfia tinha algumas ideias. E a primeira ideia era o rompimento total com a Inglaterra. Não queremos mais participar desse movimento inglês. Estamos em guerra contra eles. E no dia 4 de julho de 1776
foi assinada a Declaração de Independência por personagens extremamente importantes como George Washington, Thomas Jefferson e Benjamin Franklin. A segunda característica do Segundo Congresso da Filadélfia foi a criação de um exército continental. Não vamos mais ter agora um exército de cada uma das 13 colônias. Vamos ter um único exército, liderado num primeiro momento pelo próprio George Washington. Vão ser cidadãos armados com direito de portar armas para expulsar os ingleses dentro dessa situação. As vitórias começam a aparecer e assim a gente começa a ter uma modificação nessa estrutura. Essa era a ideia da unificação. Isso foi muito marcado que era o Join or Die, ou o que aqui tem na representação da cobra várias das colônias. Elas estão separadas. Se elas continuarem separadas, elas vão morrer. Agora, se elas se unificarem, elas vão criar o que? Uma vitória e uma aliança nesse momento. Dentro dessa proposta, em 1776, os colonos se reuniram no segundo Congresso da Filadélfia, com o objetivo de conquistar a independência. Durante o Congresso, Thomas Jefferson redigiu a Declaração de Independência dos Estados Unidos em 4 de julho, de 1776, na Filadélfia. Existem times de basquete, de futebol americano, de todos esses pontos, que tem o nome até em homenagem a isso. O time de basquete da Filadélfia se chama Filadélfia 76. O Filadélfia 76ers. Exatamente por, em 1776, ter sido assinada essa declaração. Porém, a Inglaterra não vai aceitar tão bem a independência de suas colônias. E vai continuar a guerra. Só para a gente concluir esse ponto, a Declaração de Independência, que foi elaborada pelo Thomas Jefferson, com apoio de Benjamin Franklin, John Adams, Roger Sherman, Robert Livingston, Sam Adams, que na verdade era irmão de John Adams, na verdade tinham como base as ideias iluministas de John Locke. Então, na verdade, direito à propriedade privada, direitos naturais, ideais burgueses, direito à rebelião. Lembre-se quando falamos das ideias do John Locke. Foi um documento extremamente importante que tem um papel fundamental para a liberdade de diversos locais na Europa e nas Américas. Foi o primeiro grande documento iluminista que redigiu e liderou algum determinado país para fazer a sua independência. Em 4 de julho, a independência norte-americana está autoproclamada. Aqui a gente tem a assinatura dessa declaração, né, com o que a gente chama dos membros que eles americanos chamam de Founding Fathers, que na verdade são os famosos pais fundadores. Botei aqui só 4, mas tem vários outros. Thomas Jefferson, o redator do projeto de libertação, George Washington, aí se você tiver na sua casa dólares, né, as notas de dólares têm esses personagens. George Washington era o grande líder militar, e vem a ser depois o primeiro presidente norte-americano. Benjamin Franklin, são as carinhas que estão lá no Mount Rushmore, ao lado do Abraham Lincoln, né? Então, na verdade, o Benjamin Franklin tem um papel fundamental. Ele vai para a Europa, inclusive, nesse momento, para angariar apoio para a independência dos Estados Unidos e vai conseguir esse apoio. Samuel Adams, John Adams, vão ser personagens importantes. E a gente tem alguns outros pais fundadores da história americana. Dentro desse movimento, mesmo os Estados Unidos proclamando a sua independência, não foi tão simples assim. Então, na verdade, os conflitos continuam a existir entre os patriotas e os que eram chamados de Red Jackets, os jaquetas vermelhas que eram os ingleses nesse momento. Uma vitória extremamente importante norte-americana foi a vitória na Batalha de Saratoga, em 1777, que os americanos começam a ter um desenvolvimento cada vez maior. E, na verdade, o que é importante? Logo depois da vitória na Batalha de Saratoga, onde os americanos percebem que eles podem crescer cada vez mais, eles receberam apoio de França, Espanha e Holanda. Esses 3 países vão mandar armas, soldados, dinheiro para as Américas para auxiliar no processo de independência. Por quê? A França tinha um ódio mortal pela derrota na Guerra dos 7 Anos. A Espanha tinha um ódio mortal pelas derrotas em batalhas nas Américas. A Holanda tinha um ódio mortal desde da assinatura do ato de navegação lá na época do Oliver Cromwell no primeiro momento. Então, na verdade, eles vão auxiliar os americanos e vão fazer essa independência para humilhar a Inglaterra dentro desse ponto. Em 1781, na Batalha de Yorktown, o general George Washington obtém a vitória sobre o general Cornwall, que fora o último general inglês que aqui estava. Assim, a gente tem aqui uma imagem, né, extremamente interessante, né, da destruição de estátuas. Vimos isso há pouco tempo, né, na Europa e nas Américas, contra a destruição de estátuas de líderes
racistas, né? Aqui não foi diferente, e o rei George III teve a sua estátua destruída nas Américas, era o processo de independência. Mesmo com as últimas derrotas, a Inglaterra ainda demora um pouco a aceitar a independência, e só no Tratado de Paris, assinado em Versalhes, em 1783, que a gente tem esse processo. A paz acabou sendo firmada em 1783 com o Tratado de Versalhes, quando ingleses reconheceram a independência dos Estados Unidos. Eles se autoproclamaram independentes em 1776, mas na verdade a independência real só se deu em 1783. A França recuperou os territórios perdidos na Guerra dos Sete Anos e a Espanha recuperava a Flórida e a Ilha Menorca dentro desse processo. Tá certo? Aqui a gente tem algumas batalhas para quem gosta de analisar essas batalhas: vitórias estadunidenses, vitórias britânicas, Jamestown, Yorktown, Georgetown, Bunker Hill, que é uma batalha importante também nesse momento, Lexington, Concord, Saratoga. Aqui, para quem gosta de trabalhar com isso, é bem interessante e bem marcante. Estados Unidos independente. Inglaterra aceita a independência. Começa agora um projeto de Constituição Americana. E foi em 1787 assinada a primeira e única Constituição Americana, né? A Constituição com fortes características iluministas. Garantia a propriedade privada, né? As ideias do Locke, fundamentais aqui, mas manteve a escravidão, tá certo? Porque ainda era importante para os colonos do Sul, principalmente a escravidão, apesar da briga que vai gerar num futuro próximo. Optou por um sistema de república federativa e defendia os direitos e garantias individuais do cidadão, apesar de manter a escravidão, né? Bem estranho isso, né? Os Estados Unidos vai se transformar em uma república federativa e presidencialista. O que vai se transformar nisso? As ex-colônias tornaram-se estados, ganhando autonomia para criar leis próprias, organizar forças militares e pedir empréstimos no exterior. Então, na verdade, aqui nasce o nome do país, né? É Estados Unidos da América. Então, são vários estados que se juntaram nesse momento, mantendo a sua soberania, mantendo a sua estrutura federalista, mas seguindo uma estrutura maior, onde existe um executivo, o presidente da República, um legislativo, o Congresso bicameral e o judiciário, a Suprema Corte norte-americana. Então, a Constituição norte-americana é uma Constituição com esses atos, né, primeiramente os 10 documentos, né, iniciando a Constituição com we, the people, nós, o povo, né, trabalhando com essa situação, mas a gente sabe que a Constituição americana, que definia a República Federativa, com divisão do poder, dos poderes, direito à liberdade, igualdade jurídica, proteção à propriedade privada, mantinha o voto censitário, índios, negros e mulheres não tinham nenhum tipo de direito constitucional. Então, na verdade, muita coisa não foi modificada. Diversos grupos não tinham direito de participar das estruturas da formação dos Estados Unidos da América a partir desse ponto. Por isso que esse debate é um debate muito importante, né? Descolonização ou revolução burguesa, né? Os americanos chamam isso de uma grande estrutura revolucionária. Mas para termos uma revolução, falamos sobre isso há algumas aulas, para termos uma revolução, precisamos de uma mudança em todos os âmbitos da sociedade. Por isso que eu vou continuar sempre chamando de a independência das 13 colônias e não banalizando o termo revolução. Por quê? Porque foi mantido um regime escravocrata, uma submissão das mulheres, uma exclusão dos indígenas, e isso só vai ter uma modificação nos Estados Unidos. Quem sabe não temos até hoje. Mas tivemos uma modificação aí num processo posterior na Guerra Civil que a gente vai falar em outro momento. Beleza? Pensem um pouquinho na história norte-americana. E a gente mais tarde debate sobre isso. Valeu, gente!